Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vim trazer para vocês essa linda tiara maravilhosa. Olha que linda. Dou crédito artesã. Vi lá no cantinho da Fernanda Fragnani. Olha o acabamento perfeito. Maravilhosa. Fiz ela na fita jeans vermelha e aqui no vídeo eu vou fazer com vocês com a fita jeans claro. Vamos lá para o passo a passo, para as medidas. Essa tiara aqui dá tanto para adulto como infantil. Você pode fazer ela também, cada lacinho de uma cor, né? Pode brincar com as cores, tá bom? Então vamos lá. Vou deixar aí na descrição todas as parcerias do canal, super indico e recomendo. Vou estar usando essa tiara aqui, ó. Essa tiara aqui é a tiara larga. Ela mede 3 centímetros e 40 centímetros. Vamos usar a fita número 9, para a gente tá encapando a tiara, de 40 centímetros. 40 centímetros. Vamos usar a fita número 2. Fita número 2, também de 40 centímetros, ok? Ó. Vou deixar as medidas aí na telinha e também na descrição do vídeo. Vamos precisar também de 7 pedacinhos da fita número 9 de 9 centímetros. 7 de 9 centímetros pra gente tá fazendo esses lacinhos que a gente coloca na tiara. Vou fazer aqui agora com vocês os lacinhos. Mas primeiramente vamos estar colando essa fita aqui na tiara para estar adiantando, ok? Enquanto isso a minha cola também vai esquentando. Vou usar a cola Pegamil. Vocês podem estar colando também com a T6000 ou com a Pegamil 6000. Ó, a gente vai colar aqui, ó, na nossa tiara. Deixa eu colocar aqui e ver direitinho. Ó. E vamos começar a colar. Vamos passar a cola. Deixa eu abrir a cola aqui. Vamos passar a cola aqui em toda a nossa tiara. Ó. Ok? E vamos colar aqui, ó, rente ao meio. E vamos passar a cola aqui até o finalzinho, em toda a nossa tiara. E vamos colocando aqui rente ao meio da fita. Ó. Rente ao meio. Ó. E vamos colando. Ó.
Ó, vamos colando rente ao meio até o final. Se eu tiver saído do foco da câmera, me perdoa, porque tem hora que a gente perde o foco mesmo. Agora, a gente vai colar aqui, ó. Como a cola pega-mil demora muito para secar, eu vou estar colando aqui com a cola quente, mas vocês podem estar colando com a cola pega-mil, ok? Só para o vídeo não ficar muito grande. E eu vou colar aqui, ó, todas essas pontinhas. Ó. Não tem problema se você sujar a tiara com cola, porque depois isso aqui vai tampar tudo. Ó. Deixa eu pôr um pouquinho de cola aqui. Ó. E eu vou fazer isso até o final aqui dos dois lados. Eu vou fazer um lado com vocês e o outro eu vou fazer em off. Ó. Não tem problema sujar aqui de cola, porque depois vai tampar. Ó. Passar um pinguinho de cola aqui, que às vezes algum lugar fica sem passar. Agora eu vou colar do outro lado, vou fazer aqui em off. Já tá toda encapada a nossa tiarinha, o acabamento a gente vai deixar pra depois. Vou deixar aqui ela descansando e vamos fazer esses lacinhos aqui, ó. Tá bom? Vamos marcar ao meio e vamos alinhavar. Vamos dar aqui 6 pontinhos. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Ainda tem muitas tiara para vir para o canal. Ó, vamos dar 2 voltinhas. Tiaras lindas, maravilhosas. Você já ativa o sininho aí para estar recebendo todas as notificações e não perder nenhuma novidade do canal, tá bom? Ó, agora a gente vai fazer o outro. Deixa eu dar o meu nozinho aqui na linha. Você que chegou agora no meu canal, se não for inscrita, se inscreva, curte. Ativa o sininho para estar recebendo todas as notificações. Deixe seu comentário. Compartilhe esse vídeo para estar chegando em mais pessoas. Marcou o meio e vamos dar aqui 6 pontinhos. 2, 3, 4, 5 e 6. Ó, isso aqui a gente tem que fazer primeiro, tá? Tudo primeiro. E depois começar a colar na nossa tiara. Ó. Vou dar meu arremate. Agora a gente vai fazer o acabamento aqui dos lacinhos e vamos começar a tá colando na tiara. Eu tô usando aqui aquelas mantinhas de strass, tá? Mas vocês podem usar aquela manta de strass dourada ou a prata. Apliques da preferência de vocês, tá bom? Vamos aqui colocar nossa fita número 2 de acabamento. Vamos passar um pinguinho de cola aqui. Ó. E vamos fazer o nosso acabamento aqui atrás. Ok? Vamos fazer isso com todos. Todos a gente faz da mesma maneira. Ó, vamos colar aqui, ó, e vamos dar a voltinha aqui atrás, passar aqui na frente um pouquinho de cola,
E vamos fazer o nosso acabamento aqui atrás, ó. Vou cortar aqui. Vamos colar aqui atrás. Ó. E agora, a gente vai colocar aqui a nossa mantinha, ó. Ó, vamos colar a nossa mantinha aqui. Vou colar aqui uma com vocês, a outra em off. Senão o vídeo fica muito grande. Ó, vocês vão fazer isso com todos, com todos. Agora a gente vai pegar aqui a nossa tiara e vamos marcar o meio dela. Ó. O meio da minha tiara. Ok, marquei o meio. Agora, a gente vai pegar um lacinho aqui e vamos colar ele aqui no meio dessa tiara. Vamos passar aqui um fio de cola aqui, ó. E vamos colar o nosso lacinho aqui no meio. Vamos, já pode tirar esse alfinete. E vamos colar ele, ok? Ó, vamos colar essa parte aqui. E essa parte aqui, ó, ela tem que ficar rente esse risquinho aqui, que é o meio da tiara. Ó, o meu já tá rente ao meio. Então, não precisa de cortar. Sempre tem que ficar rente ao meio. Ó, e vamos colar. Ó, meu tá bem rente aqui ao meio. Ficando assim, ó. Essas manchinhas aqui é da cola, mas a hora que secar, a cola pega mil. Agora, a gente vai pregar um desse lado de cá, tá? Vamos arrumar um pouquinho aqui em cima dessas pontinhas. Ó. E vou passar aqui um fio de cola aqui, ó. Sempre arruma no meio certinho. Agora, eu vou passar a cola aqui. Me desculpe se tem algum barulho aí no fundo, tá? Aqui a gente vai ver se tá rente aqui, ó. E eu vou cortar só um pedacinho aqui. Que tem que ficar rente ao meio. Depois vocês vão entender por que tem que ficar rente ao meio. Porque a hora que a gente vir com o acabamento, ele vai passar no meio certinho. Vamos passar a cola. Vamos colar ele aqui. Ó. Agora, a gente vai vir do outro lado e vamos colocar aqui, ó. Ó. E vamos passar aqui nosso fio de cola. Ó. Esse vídeo vai ficar um pouco mais grande, porque eu tenho que passar todos os detalhes pra vocês. Ó. Eu achei essa tiara muito linda, como adulto, como infantil. Maravilhosa. Vamos colocar aqui a cola. Essa tiara, ela é muito luxuosa. Ó. Agora, a gente vai ver se a nossa fitinha tá aqui mais rente ao meio. Vou cortar só um pouquinho. E vou passar cola. Essa tiara, vocês podem vender de 30 a 35 reais, tá? Dependendo da sua região. Agora, eu vou arrumar mais duas de cá e mais duas de cá.
Vou passar a cola. Ó, e vamos colar do lado de cá. O que a tiara vai, que a gente vai colando, a tiara vai afinando. Aí a gente tem que cortar mais. Espero que vocês estejam gostando do passo a passo. Ó, deixa eu ver se tá rente aqui ao meio. Vamos passar a cola e vamos colar. Ó. Vamos colar do outro lado. Depois que a gente cola o meio aqui, ó, é três pra cá e três pra cá. Pra vocês não confundirem. Vou colar aqui. Aí eu vou colar mais uma com vocês, pra gente finalizar um ladinho. E vou fazer o restante em off. Vou passar cola. Minha cola tá acabando. Agora aqui, eu tenho que cortar um pedaço. O que a tiara vai afinando, a gente tem que cortar mais. Vamos passar a cola. Agora falta a gente colar uma de cada lado. Vou colar só mais essa aqui com vocês e a outra eu vou colocar em off. Essa tiara aqui, eu vou ensinar vocês aqui a fazer com acabamento perfeito. Porque eu já vi muito dessa tiara e com o acabamento não estava tão legal. Ó, a gente vai passar a cola. Vamos colar. E essa aqui, deixa eu ver se vai precisar da gente cortar um pouquinho aqui, ó. Vamos passar a cola. Ó, agora eu vou colar essa última aqui e já volto com vocês. Agora a gente vai fazer o acabamento. A gente vai pegar aquela fita número 2 que a gente cortou 40 centímetros e vamos começar a colar ela aqui, ó, nesse meio aqui certinho. E vamos colar aqui até o final. Aqui no meio. Vamos cobrir toda a parte aqui, ó. Agora a gente vai passar mais cola aqui, ó. A gente vai passando aqui no meio certinho. Ó, vamos passando aqui e não vamos deixando a fita frouxa não, tá? E vamos fazer isso até o finalzinho.
Vou tá trazendo para vocês outra tiara maravilhosa aqui pro canal. Linda, linda, linda. Vocês vão amar. Agora vamos tá passando cola nesse finalzinho aqui, ó. Até aqui na ponta. Aqui sobrou um pedacinho, a gente pode tá cortando. Aqui, ó, eu vou cortar até ficar rente a tiara e vou selar aqui, ó. Ok? E daqui a mesma maneira, ó, vamos cortar e vamos selar. Agora, esse acabamento aqui, pessoal, aqui ficou perfeito, né? Ó, agora a gente vai usar 3 centímetros da fita número 5 pra gente fazer o nosso acabamento. A gente vai colocar aqui, ó. Vou passar um pouquinho de cola aqui. E vou colar. Ó, aqui eu vou cortar um pedaço, na verdade nem vou usar os 3 centímetros, porque depois a gente tem que deixar uma medida aqui, que depois a fita número 2 vai tampar. Ó, vamos passar a cola e vamos prender ela aqui, ó, ficando assim. E do outro lado a mesma coisa, ó, vamos passar um pouquinho de cola aqui. Vamos pouquinho, pouquinho a mais da pontinha. E aqui, vamos cortar, selar, vamos passar a cola. Nossa, Marina, mas tá ficando muito feio. Mas a gente vai fazer um acabamento que vai ficar assim, ó, perfeito. Aí, agora, aqui a gente vai cortar arredondado, do jeitinho que tá na tiara. Ó. Vamos selar aqui. Ó, vamos fazer isso dos dois lados. Ó. A mesa fica meio bagunçada mesmo. Agora, a gente vai vir aqui com o nosso acabamento da fitinha número 2. Agora, a gente vai tá colando aqui, ó, a nossa fita número 2. Ó. Vamos dar uma volta aqui na frente. E vamos passar a cola aqui, ó. Não passa muita para não ficar grosseira. E vamos fazer o nosso acabamento aqui atrás. Ó. Deixa eu cortar. Agora aqui a gente passa a cola aqui. E vamos fazer o nosso acabamento. Passa um pouquinho de cola aqui na beiradinha também, na lateral, que eu esqueci. Ficando assim o nosso acabamento. Agora a gente vai fazer da mesma maneira do outro lado. Agora também eu vou fazer o acabamento daqui, fazendo a mesma coisa. Vamos colar nossa fitinha aqui e vamos dar a volta aqui na frente. E vamos fazer o nosso acabamento aqui atrás. Desculpa ter balançado a câmera. Vou tá cortando a minha fitinha aqui. Ó. Vou selar
E vou passar cola agora. Vou passar a cola aqui e aqui também. Ok? Ficando assim nosso acabamento, perfeito. Agora eu vou colocar minha etiquetinha. A minha etiqueta é da minha parceria, Marix Etiquetas Personalizadas com a Marisabel. Olha que linda. Vamos passar a colinha aqui. Pode ser pergaminho. E vou colar ela aqui, ó. É isso aí, meus amores. Olha, tiarinha finalizada com sucesso. Acabamento perfeito. Maravilhosa. Espero que vocês tenham gostado do passo a passo. Olha que linda que fica o nosso jeans claro. Na fita de gorgurão, fita de cetim, tudo fica maravilhoso. É isso aí, meus amores. Que Deus entre abençoando o trabalho de suas mãos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.